Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda às cinco questões mais fáceis do Enem, mas eu vou te dar de bônus mais uma, tá? O nome do vídeo tá as cinco questões mais fáceis do Enem, e é isso, do Enem 2020, né? É isso que a gente vai ver, mas eu vou trazer mais uma de bônus para vocês, tá legal? E depois nós vamos fazer os outros vídeos com todas as soluções, vamos juntar as 15 mais fáceis, então acompanha comigo, mas agora chegou a hora da gente começar. Vamos lá? Galera, questão do Enem, muito texto. Renato, o que você achou desse Enem? Galera, esse Enem veio muita, mas muita matemática básica, né? O problema, como sempre, é o tempo, né? Eu acho que é uma prova muito cansativa. E também os textos, muito texto, né? Então o aluno, o candidato lá, começa a perder tempo, né? Mas vamos lá, vamos fazer aqui. Você que é da família MPP já tá ligado no método de 50. E o que a gente fala para o Enem? Vai direto no item, no item, olha. Vai direto no comando, na pergunta da questão, no que ele quer saber, e depois você volta no texto. Então vamos fazer essa correção dessas questões toda assim. Lembrando que aqui eu estou fazendo a prova azul, tá legal? Então vamos lá. A razão, lá embaixo, entre o número de assentos já vendidos e o total de assentos, ó, questão de razão. Essa, na minha opinião, foi a mais fácil do Enem. Por quê? Porque isso a gente fala muito, velho. Então ele quer a razão entre o número dos já vendidos e o total de assentos. Galera, se tu já tá ligado que vendido é o que tá em preto, tu já mata a questão, né? Lembra, a razão é uma coisa sobre a outra. Ele quer a razão dos vendidos sobre o total. Ah, mas Renato, eu não tenho essa confiança de ir direto. Então, tu tá precisando vir estudar com o método MPP, porque a gente te dá essa confiança, a gente mostra que funciona, tá? Isso funciona só toda vez, ou seja, sempre ou só toda vez? Só toda vez. Se você quiser voltar no texto, você até pode. Uma empresa de ônibus utiliza um sistema de vendas de passagens que fornece a imagem de todos os assentos diferenciados, diferenciando os assentos já vendidos por uma cor mais escura, né? Por uma cor mais escura, ele botou aqui, dos assentos ainda disponíveis. A empresa monitora permanentemente o número de assentos já vendidos e compara-o com o número total de assentos do ônibus. Pronto. Então, os mais vendidos são aqueles que estão da cor escura. O total já dá para ver pela numeração ali. O total são 42. Beleza, pura? Total 42, porque tem o 42 ali numerado. Agora eu tenho que ver os mais escuros. Mais escuros são quais, galera? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, são 16 mais escuros. Devemos simplificar de vez em quando, de vez em sempre. Olha para a resposta. Porque essa questão foi tão legal que ele nem simplificou. Ó, a letra A aqui, 16, 42. Marco o V da vitória, zero trauma, né? É, geralmente, quando você vai. Agora não é uma coisa que a gente faz muito, mas quando você ia no cinema, tinha os assuntos, os assentos, né? Eu lembro muito de cinema isso, para você escolher, né? Você tem lá os assentos para escolher. Mas de qualquer forma, ele deixou bem claro aqui no texto que os vendidos são separados por uma cor mais escura. Claro, caso você não lembrasse, não soubesse, até porque ele tem que te dar isso, tá? Mas você já poderia até ir direto. Essa foi a questão mais fácil do Enem 2020. Zero trauma? Então começamos aí com ela. Bora para a próxima. Ai meu Deus, a geometria começa a tremer. Gente, calma. Vamos lá. Vai direto onde? No que a questão quer saber. Os azulejos necessários para o devido preenchimento das áreas em branco desse painel são os de formato. Então tem que vir aqui, ó, as áreas em branco, ó. As áreas em branco. Correto? A área em branco são isso aqui, ó. Isso daqui, galera, lembra o quê? Lembra um quadrado. E aqui embaixo lembra um triângulo. Então tu já tá ligado, né? Já tá ligado. Quadrado e triângulo. Já até mataria olhando para a resposta. Um triângulo retângulo isósceles, dois, três, quadrado. Triângulo equilátero não é, porque o triângulo equilátero vai teria que ter todos os lados iguais ali, correto? Então, tu já até matou a questão, 1 e 3. Mas vamos ler, eu vou te mostrar o porquê. Já acabou, letra D. Só tu olhar, pô, aquilo ali é um quadrado. Tá, só tá de lado, tá? Ah, é um losango. Gente, losango é um quadradinho de lado, né?
quadrado pode ser um losango de lado, né? Não um losango, um quadrado de lado. Contrário. Beleza? Mas vamos lá. Azulejo designa peça de cerâmica verificada e ou esmaltado usado, sobretudo no revestimento de paredes. A origem das técnicas de fabricação de azulejos é oriental, mas sua expansão pela Europa traz consigo uma diversificação de estilos, padrões e usos que podem ser decorativos, utilidades, arquitetura. Serve para nada. Azulejo no formato de octógonos regulares. Ó, octógonos regulares. Quer dizer que todos esses lados aqui são iguais. Aí eu garanto que aqui é um quadrado e aqui é um triângulo retângulo isósceles. Acabou. Zero trauma para pegar o branco. Beleza? Serão utilizados para cobrir um painel retangular conforme no estado da figura. Entre os octógonos e na borda lateral dessa área, serão necessários colocar 15 azulejos de outros formatos para preencher os 15 espaços em branco do painel. Uma loja oferece azulejos dos seguintes formatos: triângulo, retângulo, isósceles, equilátero e quadrado. Os azulejos necessários para o devido preenchimento das áreas, tá? Os azulejos necessários para o devido preenchimento das áreas em branco desse painel são de formato triângulo, retângulo e isósceles. Beleza? Você poderia até achar o ângulo interno do octógono ali, tá? Mas você já mata direto, tá? Para achar o ângulo interno do octógono, você acha o externo. Eu prefiro achar o ângulo externo, que o ângulo externo é 360 sobre o número de lados, que dá 8. Isso daqui vai dar 45. Logo, o ângulo interno vai ser 180 menos 45. Então, dá 135. Então, cada ladinho desse, ó, aqui vale 135, aqui vale 135, né? 135, 135. 270 para 360, falta 90. Então, você garante que aqui é 90, né? Você garante que aqui é 90. E aí você vê que é um quadrado e um triângulo retângulo isósceles. Isso que garante, tá? Mas no olho, pelo que ele falou, tu mata direto. Só no olho. 1 e 3, acabou. Triângulo equilátero não tem como, porque teria que ser triângulo ali. Eu não vou ter triângulo equilátero. Show de bola? São lados iguais ali, são quadrados. Zero trauma? Essa também, tranquila. Mas eu sei que essa questão é mais medo, né? Do que propriamente. Beleza? Ó, questão mais fácil de probabilidade, porém, você pode cair na pegadinha aí do inimigo. Por quê? Ficar nervoso. Vê a tabela, vocês veem a tabela, ficou muito nervosos, né? Então vamos lá, questão 4.2. Vamos direto para a pergunta. Eu sei que na prova estava o primeiro texto em cima, está tudo de idoso, a tabela, é porque aqui não deu para colocar, tá bom? Aí vamos lá, vamos para a pergunta. Nessas condições, a probabilidade de João ser a sétima pessoa do grupo a receber sua restituição, ele quer a probabilidade do João ser a sétima. Aí você vai voltar no texto, que é natural. O Estatuto do Idoso no Brasil prevê certos direitos às pessoas com idade avançada, concedendo a estas, entre outros benefícios, a restituição de imposto de renda antes dos demais contribuintes. A tabela informa os nomes e as idades dos idosos que aguardam suas restituições de imposto de renda. Considere que entre os idosos a restituição seja concedida em ordem decrescente. Opa, a tabela já está em ordem decrescente, que você já vê. De idade que em subgrupos de pessoas com a mesma idade a ordem seja decidida por sorteio, beleza? Então, ó, o Orlando é o mais velho, vai receber. Ele vai ser o primeiro, já tá aqui, ó, decrescente. Primeiro. Aqui o Gustavo vai ser o segundo. Ah, mas a Luana, Renato, vai ser sorteio. Galera, mas nós estamos preocupados do João ser a sétima. Então eu posso botar aqui que é terceiro, porque não vai mudar nada. O João tá lá embaixo, né? A Tereza vai ser a quarta. A Márcia vai ser a quinta, o Roberto vai ser a sexta. Agora, o sétimo vai sair dessa galera aqui com 75 anos, galera. O sétimo vai sair dessa galera aqui com 75 anos. E aí é que eu vou achar a probabilidade dele. Por isso que eu falei que essa questão, ela tinha pegadinha, mas ela é tranquila. Por quê? Uma vez que você não se liga ali, 1, 2, 3, 4, 5, 6... O sétimo vai estar ali, entre essas quatro pessoas. E o que é a probabilidade? É o que eu quero sobre o total. O que eu quero? Que o João seja o sétimo. Então, um cara num total de
quatro. Uma pessoa, um total de quatro. Um quarto, tem mais nada para fazer. Marca o V da vitória na letra E de eu vou passar no Enem com método MPP. Zero trauma? Tudo lindo aí, galera? Probabilidade igual um quarto. Maravilha! Bora lá para a próxima questão. Outra questão que tinha uma pegadinha que tu, de repente, dá mole ali, né? Mas é uma questão tranquila também. Vamos lá. Vamos direto aqui, ó. Usando notação científica, qual é a representação do comprimento dessa miniatura em metro? Meu Deus, o comprimento da miniatura. Então, você volta ao texto já sabendo o que você quer. Você quer o comprimento da miniatura. Vamos lá. Pesquisadores da Universidade de Tecnologia de Viena, na Áustria, produziram miniaturas de objetos de impressoras 3D de alta precisão. Ao serem ativadas, tais impressoras lançam feixes de laser sobre o tipo de resina e esculpir o objeto desejado. O produto final da impressão é uma estrutura microscópica de três dimensões, como visto na imagem ampliada. Tá ali. Serve para nada, reparou? A escultura apresentada é uma miniatura de um carro da Fórmula 1 com 100 micrômetros de comprimento. 100 micrômetros. Meu Deus, o que é micrômetro? Calma. Um micrômetro é a milionésima parte de um metro. Ai, meu Deus, um micrômetro, milionésima parte. Aqui eu tenho certeza que muita gente pegou. Ah, é a milionésima parte de um metro, pegou um e dividiu por mil. Cara, dividir por mil é a milésima parte. Milionésimo, milhão, milionésimo. Você vai ter que dividir por um milhão. Por isso que eu falei que é uma questão que tem uma pegadinha danada, né? Só que isso é um micrômetro. Quantos micrômetros ele tem aqui? 100. Então eu tenho que multiplicar isso por 100. Beleza? Tem que multiplicar isso por 100. Zero trauma. Corta esses dois zeros aqui. Pluf. Aí você fica com 1 sobre 1, 2, 3, 4. 1 sobre 1000. Mas ele quer isso em notação científica. Galera, 1000 é 10 elevado a 4. Então vai ficar 1 sobre 10 elevado a 4, correto? 1 sobre 10 elevado a 4. Galera, 10 elevado a 4, para você já viu aqui, de cara, eu acho que você já marcaria. Quando tu chega a 1 sobre 10 elevado a 4, você já marcaria a letra C, marca o V da vitória e vai ser feliz. Por quê? É o único que tem expoente 4, né? Só que tá menos 4. Por que tá menos 4, galera? Porque para você, se você inverter a base, basta trocar o sinal do expoente. Então isso daqui fica 1 vezes 10 a menos 4. Para você subir o 10 a quarta, você inverte quem? O sinal do expoente. Então fica 1 vezes 10 a menos 4. Mas, Renato, por que a resposta está 1,0 vezes 10 a menos 4 se é a mesma coisa? Porque notação científica fica só um númerozinho na frente e tem que aparecer a vírgula. Beleza? Zero trauma. Tudo lindo. Essa questão é tranquila. Porém, muita gente deve ter errado porque dividiu por mil. Lembra? Milésima, mil. Milésima, milhão. Milionésima. Show de bola? Eita! Fez um negócio aí estranho. Milionésima. Tá legal? Então não dá mole para não deixar o inimigo agir. Bora para essa daqui. Uma questão de porcentagem. Ai, meu Deus, eu odeio porcentagem. Odeio por dois motivos. Ou não estuda pelo método MPP, ou não assistiu a aula de porcentagem que tem aqui no canal. Porque eu ensino passo a passo como fazer isso. Vamos lá. O quadro representa os gastos mensais em real de uma família com internet, mensalidade escolar e mesada do filho. Então aqui está internet, mensalidade escolar, mesada do filho. No início do ano, a internet e a mensalidade escolar tiveram acréscimo de 20 e 10, respectivamente. Então a internet e a mensalidade escolar tiveram acréscimo de 20 e 10, respectivamente. Necessitando manter o valor da despesa mensal total com os itens citados, a família reduzirá a mesada do filho. Qual será a porcentagem de redução? Ai, meu Deus! Galera, vamos lá, sem problema. Repara uma coisa. A internet e a mensalidade escolar subiram, não subiram? Como elas subiram, para continuar tendo essa mesma despesa, eles vão ter que diminuir a mesada do filho. E o que eles vão diminuir a mesada do filho vai ser justamente o que aumentou. Por quê? Vamos supor, cara, minha despesa aumentou 10. Cara, eu vou ter que diminuir em algum lugar 10 para continuar a mesma coisa, correto?
Por quê? Para continuar igual, se eu aumento 10, eu tiro 10, é a balança. Correto ou não? Para continuar igual, eu tenho um valor aqui. Aumentou 10, cara, eu vou ter que tirar 10 de outro lugar para ficar na balança. Então, eu vou ter que achar aquilo que aumentou, que é justamente isso que vai diminuir na pensão do filho. Beleza? Vamos achar aqui o que aumentou. Vem comigo, ó. O que aumentou? Presta atenção, família. O que aumentou? Ó. Renato, essa não foi tão simples. Porque tinha essa interpretação, mas as contas são. Então, vamos lá. A internet aumentou 20%. 20% de 120. Como é que eu acho 20%, galera? Volta uma casa, multiplica por 2, né? Volta uma casa, dá 12. Vezes 2 dá 24, beleza? 12 vezes 2 dá 24. Ok? Agora, a mensalidade do filho. A mensalidade escolar aumentou 10%, ó. 10% de 700. Quanto é 10% de 700? 10% de 700, família, dá 70. É só voltar uma casa. Então, quanto aumentou? Aumentou, na real, 94, né? Vai aumentar 24 mais 70. Vai aumentar 94. Beleza? Vai aumentar 94. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou montar uma regrinha de 3. 400, que é a mesada do filho, né? Vai ser 100%. Ué, por que 400 vai ser 100%, Renato? Por quê, galera? A mesada do filho que é a comparação, né? Que é o que ele vai ter que ver o quanto vai reduzir. E ele vai reduzir R$94, que vai ser X%. Zero trauma, já vai direto. Multiplica cruzado, por favor. 400 vezes X já dá 400X. 94 vezes 100 já dá 9.400. Maravilha? Daí X fica 9.400 divididos por 400. Maravilha? Eu vou trazer aqui para cima para você ver melhor, né, meu filho? Então, como é que vai ficar o X aqui? Vem comigo. X vai ser igual... Corta os dois zeros. Ó. Tuf. 94 dividido por 4. Meu Deus! Olha só, bizuzaço, hein? Conta para ninguém, não. Só a família MPP faz isso. Sempre que você for dividir para encontrar a resposta, chega de ficar buscando o número, perdendo tempo. Porque o número tá na resposta. Olha para a resposta. Primeiro número é 1, 2, 3, 7, 7. Beleza? Então aqui, quando tu for dividir o 9, só pode ser 1, 2, 3, 7 ou 7. Aqui vai ser quem? 2. Acabou! Olha o tempo que tu ganha. Nem precisa mais fazer a conta. Qual o gabarito? Letra B. Mas Renato, eu adoro fazer conta. Tudo bem, mas faz em casa. Por que faz em casa? Porque em casa, pessoal, você vai ter tempo para isso. Aqui não. Aqui é prova. Você tem que ganhar tempo. Então é isso que eu estou te ensinando. 23,5%. Show de bola? Letra B. Zero trauma. Tranquilo. Agora vem uma questãozinha bônus que eu trouxe. São as 5 mais fáceis, mas a gente sempre, como você sabe aqui no MPP, a gente sempre entrega mais do que a gente promete, tá? Então vamos lá, deixa eu beber uma água. Vamos lá. É igual a aula que tem. Como aprender uma porcentagem de 15 minutos? As pessoas... Pá, eu... O vídeo... Como aprender a porcentagem de 15 minutos? O vídeo tem 30, eu aprendi 8. Tá bom, tá reclamando? A gente entregou mais do que a gente prometeu. Você aprendeu em 8. O vídeo tem 30 e poucos minutos, porque a gente ainda faz questão. A gente não fica só botando questãozinha para você. Ah, tá aqui a questão. Vai entender. Corta zero. Não. Aqui é conteúdo de verdade. Não que a gente não vá fazer isso. A gente vai fazer. Mas assim, quando a gente faz uma coisa, é para entregar de verdade, tá? Vamos lá então, ó. Comigo. A exposição a barulho muda. Vai direto pro... Para pergunta. Se tu for direto para pergunta, botar isso na tua veia, tu vai ganhar muito tempo. Olha só. Nesse dia, durante quantas horas o ruído esteve acima de 55 decibéis? Precisa voltar no texto? Não, porque ele quer saber onde o ruído esteve acima de 55 decibéis. Se você quiser voltar no texto, tudo bem. Ó. A exposição a barulhos excessivos, como os que percebemos em geral em trânsitos intensos, casas noturnas e espetáculos musicais podem provocar insônia, estresse, infarto, perda de audição, entre outras enfermidades.
De acordo com a Organização Mundial de Saúde, todo e qualquer som que ultrapasse 55 decibéis já pode ser considerado nocivo para a saúde. O gráfico é elaborado a partir da medição do ruído produzido durante um dia em canteiros de obras. Então, cara, a interpretação de gráfico. Onde está acima? Qual período que está acima? Aqui, nesse período aqui, nesse período está acima, nesse está acima e nesse está acima. É só eu ver quanto tempo tem ali. Simples assim. 55 decibéis. Eu te mostrei que nem precisava do texto. Tá? Aqui, ó, de 4 para 1 são 3 horas. Pegou, ó? Aqui, ó, de 4 para 5, 2 para 5, né? Aqui é 2. Aqui é 5. Eu tenho 3 horas. Aqui é 6. E aqui é 9. Eu tenho 3 horas. Aqui é 11. E aqui é 14, eu tenho mais 3 horas. Aqui 16 horas, aqui 17, eu tenho 1 hora. Aqui 19 e aqui 22, 19 e 22, né? Eu tenho o quê? 3 horas também. Maravilha, 3 horas. Então é só eu somar, essa foi a quantidade de horas. 3 mais 3 mais 3 mais 1 mais 3, só isso. Eu falo para vocês, até na aula, na semana cai do Enem, eu falei que gráfico era coisa simples, vocês tinham que tomar só, prestar sua atenção, gráfico são as questões mais simples, e são, tá? 3, 6, 9, 10, 13. Então, quantas horas essa brincadeira ficou aí acima de 55? 13. Marco Vera Vitória na letra E. Zero trauma, pessoal, zero trauma. Então, muito bom. Essas foram as questões, mas eu quero... Espera aí. Nós vamos abrir as inscrições do nosso curso do Enem 2021, tá? Nosso curso do Enem... Ah, tem a mensagem aqui, calma aí. Tem a mensagem, ó. A inspiração costuma surgir durante o trabalho, não antes dele. Então é isso, a inspiração vem quando tá trabalhando, quando tá estudando. E, ó, nós vamos abrir as inscrições do nosso curso do Enem 2021. Vamos abrir, a gente abriu no dia 8, mas a gente vai abrir no dia 15 de fevereiro. As aulas já vão estar todas lá. Como é que vai funcionar o nosso curso do Enem 2021? Você vai ter acesso direto a mim ou o Marcão, né? Não sei se é a minha, eu e o Marcão. Eu e o Marcão vamos estar junto com vocês num grupo do WhatsApp, tá? Para te guiar naquilo que tu precisa. Você vai entrar no curso, as aulas já vão estar todas gravadas. Você vai começar com módulo de matemática básica. Por quê? Se você sabe bem matemática básica, você detonava nessa prova do Enem. Era só ter calma, tá? Você vai ter toda a teoria de matemática do Enem. Vai ter suporte ao aluno abaixo de cada aula para qualquer dúvida que você tiver de questão de aula. Você vai ter um estudo dirigido abaixo de cada aula. Acabou a aula, por exemplo, de porcentagem. Você vai ter mais exercícios para fazer ali, tá? Abaixo, 10 exercícios em PDF. Você baixa, faz, já vê a solução ali, tá? Além disso, vai ter um grupo no WhatsApp comigo, com a gente. Tudo bem? A gente vai estar sempre entregando coisa nova para vocês que a gente só vai revelar para quem estiver no grupo dos 5% do Enem. O que é o grupo dos 5%? 95% do nosso conteúdo é gratuito aqui de qualidade, mas 5% é o que? É o nosso conteúdo pago, que é o melhor. Que aí você tem o nosso suporte, você tem estudo dirigido, você tem o passo a passo do método, você tem um módulo de matemática básica exclusivo dos alunos, que é diferente desse do YouTube. Então você vai estar muito mais preparado para conseguir a tão sonhada, passar para você conseguir a tão sonhada carreira de profissão para você, tudo bem? Então, não perca tempo, entra no grupo VIP do WhatsApp, tá aqui o link, o Júnior vai botar aí em algum lugar, mas tá na descrição o link do grupo VIP do WhatsApp, entra, que no dia 15 de fevereiro a gente vai abrir as inscrições do nossa turma do Enem 2021, e é a turma para você decolar e detonar. Além disso, agora em 2021 nós vamos gravar todas as questões do Enem, tá? Não vou dizer todas, mas assim, 2020 a gente vai gravar toda, 2019 a gente já começou a gravar, vai entrar no curso para você uma a uma. 2018 já está toda gravada, vamos gravar 2017, 2016, vamos gravar... Vamos tentar gravar todos os anos até 2010. Mas 2020, 2019, 2018, 2017, 2016 vai estar com você, é tranquilo. Beleza? Tamo junto, vai ser um prazer te ajudar nessa caminhada rumo à universidade. Tamo junto, eu quero que você faça o seu último Enem conosco.
Beleza? Por quê? Depois do método MPP, o Enem vai embora. Ah, e a turma para medicina? Gente, o curso te prepara para a medicina. Tá? Por quê? A matemática não tem essa... Antigamente tinha mais por conta das específicas, tinha muito mais específicas, né? Hoje em dia, com o Enem, você tem que mandar muito bem na matemática. O nosso curso faz, é feito para você mandar muito bem na matemática. Tamo junto, para cima deles, te aguardo lá no grupo. Tamo junto, até o curso. Valeu, galera! Um abraço e acompanha que nós vamos liberando a prova de 2020. Valeu!